Bom dia! Como é que o senhor passou? Bem, tudo bom. Graças a Deus, tudo bom demais. Joia. Agora que nós... Eu chamo Luzimar, mas é conhecido como Joaninha. Joaninha, a senhora é a esposa do seu Zé, né? Aham. Uhum. Deixa eu pôr um cafezinho aqui, né? Ei, gente, poder... ó, não é pra qualquer um não, tô na Serra da Canastra aqui hoje, olha que beleza. Dona Joaninha tá coando um cafezinho pra mim. Então disse que a senhora ontem tava fazendo um polvilho, dona Joana? Eu tava fazendo polvilho, hoje nós vamos fazer um bolinho. Bolinho do polvilho? Do polvilho, bolinho de polvilho doce. Olha que delícia. Esse eu nunca comi. Então, é receita da família, do senhor? É sim. Isso é antiga. E tem, tem um processo de fazer, né? Tem um processo de fazer. Então eu vou pegar o polvilho, porque aí já fica fazer para nós tomar café, né? Que delícia, né? Então, uma curiosidade, que a senhora é minha inscrita lá no canal, né? A senhora assiste os vídeos meus? Assisto, sim. Eu tava por aqui ontem, eu fiquei, sabe, tive essa felicidade de saber que a senhora acompanha o meu trabalho, né? Uhum. Faz tempo que a gente... Esse é o polvilho que a senhora fez. É. Quando a senhora põe assim, ele aguenta armazenado por muito tempo? Ah, fica mais de ano. Esse aí é o azedo ou o doce? Esse é o azedo. Eu vou fazer o bolinho doce. De polvilho de doce, de sal não. Ah, depois, entendi. Só pra nós experimentar. Né? Ele é parecido, assim, o formato dele é parecido com um bolinho de chuva. Não, ele é mais uma rosquinha. Ele lembra mais uma rosquinha. É. Deixa eu pegar uma panela. Então, nós... A senhora mora aqui nessa região faz quantos anos? Eu nasci e criei aqui. É? Eu nasci na outra fazenda, casa? Não. Ah, tá. Na outra ali na frente. Agora nós vamos pegar uma banha de porco. Esse aí é capadinho daqui do seis? É. Ó. Porque tem que ser com a banha de porco pra ficar bom, né? Ah, só vai fritar ele na banha. É. Não usa o óleo, não. Não. Ele fica mais saboroso, tá, né? Tá branquinha essa banha, hein? Então... Tem um ponto certo pra tirar pra ela ficar mais clara assim? É. Não pode deixar muito apertado, senão ela fica muito escura, né? Ah. E a senhora prefere assim mesmo? É. Ela é mais... Aí você faz o arroz, principalmente, né? Porque aí fica branquinho, né? Entendi. Deixa eu guardar esse bolo pra cá. Esse é o queijinho que eu ralei. Se vocês têm acesso ao que é mais saudável e natural, né? Pra que comer o outro, né? É. Ele vai pouco ovo, porque ele é de doce. Esse aqui eu faço mais ou menos assim por rumo, não é muito... Não tem uma receita muito certa, não. Não, porque... Isso aí, a gente mora na roça, a gente vive improvisando, né? Uhum. Então, acaba uma mistura, a gente vai na sobrinha que tem na geladeira, faz um... Entendi. Qualquer um outro tipo de... Tira a casquinha. Caiu uma casquinha, né? Esses ovos é daqui? É. Aqui a maioria das coisas que nós comemos é mesmo produzida aqui. O que, então, que vocês costumam comprar na cidade? Olha, porque parece que até o açúcar, arroz de vocês é daqui, né? Colhido aqui, né? Aham. Uhum. É o açúcar e o sal. O açúcar e o sal? É. O resto é maioria aqui. Que beleza, aqui. Gente. Porque... A senhora planta uma hortinha também? Planto. É, quem toca ela é a senhora ou o marido? É pequenininha, é eu. É a senhora mesmo? Ele, nós dois, né? Porque ele agora tá aposentado, e então ele fica mais só aqui me ajudando. Ele sai algum dia só. Ele foi igual ele foi ontem, lá pro Cláudio. Ele foi mesmo pra dar uma mão pra ele, que ele gosta muito dele. Sei. E pra dar uma voltinha também, dar uma passeada, distraída, né? Porque senão, como é que faz? A senhora é aposentada também? Uai, eu aposentei, tá com um mês e pouco. É um dinheiro, como se diz, abençoado, né? Porque chega nessa época da vida da gente, a gente já não consegue fazer muita coisa, né? Não tem mais o pique que tinha, não, é, né?
Agora a gente tem que dar uma curtida na vida, né? Porque criou os filhos. Era uma luta, né? Levantar de madrugada pra pôr o menino na perua. E a senhora era, tomava mais conta das coisas da casa aqui? É. Ou a senhora trabalhava também? Não, é mesmo só da casa. Da casa que, mesmo. Que é um deixava guerreiro. Em dia tudo, as coisas da casa, né? Pô, o almoço, as roupas pra lavar. Uhum. Tomar isso. Conta de criança pra poder ir pra escola, né? Eu não perguntei, vocês teve filho? Tenho quatro. Quatro filhos? Aham, uhum, três homens e uma menina. Ó, e esse tá com que idade hoje? Os caçulos vai fazer agora de 31, eles vão fazer 28 anos. 28? É, eles é gêmeos. Que beleza. É. Meu mais velho já tá com 35 anos. E isso foi tudo criado aqui? Foi. Aí, depois de uns 15 anos, eles foi pra cidade pra poder estudar e trabalhar, né? Porque aqui optou a vida lá mesmo. É. Porque aqui é difícil, né? Para as pessoas mais jovens trabalhar, não tem quase serviço, né? E aqui no sítio de vocês, aqui, que tamanho que é? 19 hectares só. 19 hectares, dá um... Quase 8 alqueires. É grande, ué. 19 pontos... Vocês plantam ponto... milho, essas coisas, por criação? Planta de tudo. É amendoim, é milho, é arroz, é mandioca. De tudo um pouco. Olha que beleza. É porque na roça, se a gente não plantar as coisas... Se for depender de comprar tudo, né? Aí fica difícil, né? Esquentar a manteiga pra mim poder escardar. Ah, tem que escardar o polvilho com gordura quente. Ah, que interessante. Porque eu não ponho água. Se pôr água, murcha, não fica bom. Ele murcha depois que fritar? É, não fica bom, ele fica puxento. Olha... Tem que ser mesmo com a... Ele vai um pouquinho de gordura na receita. Tem. Põe um pouquinho de gordura. Isso igual a gente compra, mas se passa um pouquinho de tempo e não fica muito bom nada, né? Não, mas ele tá brilhando. É, ele... O fogo tá bem e devagar, que a gente acostumado com fogão de lenha, no instantinho vai, né? Uhum. A senhora usa lenha também? Uso, mas é mais é pra cozinhar um feijão, fazer alguma coisa no mais dia a pesada. Dia tá usando fogo de gás. É, porque é pouquinha mais prático. Comida, né? E você cozinha só pros dois, pra senhora e pra ele? Ah, eu tenho um netinho que mora comigo, Gabrielzinho. Ah, tem? Tem. Ele fica aqui a semana toda? Fica comigo a semana inteira. É problema que hoje ele foi porque tinha uma competição de pipa lá na escola e ele foi. Que legal. Mas ele fica a semana inteira. Vê, sai, vai pra tia, fica um final de semana, mas fica comigo. É meu companheiro. Bacana demais. É, a gente é igual uma árvore, né? A gente dá o fruto vai dando fruto semente, e assim vai, né? Vai aumentando. E o neto da senhora família. É inclinado a ficar na roça? Ah, não é muito não. Não é não? Ele não é da roça. Porque muito, os filhos não teve não. Nenhum que inclinou com roça, né? Não, esse é tudo... Tudo tocou a vida na cidade. É, esse é tudo, mexe com construção civil. Esse é tudo, mexe com todos os três. Uhum. Um mora em Passo, mais velho, e os outros dois moram aqui em Delfinópolis mesmo. E a menina também. A menina mora aqui em Delfinópolis. Na verdade, a roça, a pessoa tem que gostar muito, é muito cativa, né? Não tem dia para descansar. Não, né? Não. Ela tem que ser mesmo do... Tem um... Como se diz, um sangue de índio, né? Porque, na verdade, eu tenho sangue de índio, né? A senhora tem? Tem, minha bisavó era índia, foi pega no laço. Pega no laço? Uhum. Como é que é isso? Então, antigamente, né, os fazendeiros faziam as pessoas de escravo, né? Então, uhum. Tinha aqui, nessa região, tinha eles moravam por aqui, né? Uhum. Aí meu bisavô pegou ela era muito novinha, uhum. E acabou de criar ela e pegou casou. Ela novinha no laço? É, no laço. E ele acabou de criar ela e casou com ela? É, ele casou com ela. Olha, aí, então, que danado. A gente já tem um sangue da roça mesmo, né? Essa é sua bisavó? Bisavó. E a sua avó contava isso pra sua mãe? Aham, uhum, e a mãe me contava, sim. Olha. Mas
E a senhora é de uma família de quantos filhos, a senhora? A minha mãe teve 15 filhos. 15? É, mas vive só tem 8. Uma família que tinha, como se diz, era saudável e era um filho cada ano, né? Um filho cada ano. Aí a senhora tá jogando a gordura quente. A gordura quente, é, porque aí ela vai... Nossa, é até uma fumacinha. É, porque ele tá bem seco, né? Achei que era porque tava muito quente. Não, é porque tá bem seco. E o processo pra fazer esse polvilho aí? Leva um dia todo? Ah, não, leva mais, né? Final, você descasca, moe na picadeira e depois passa no pano, que é o que você vai ver ali na ilha. Uhum. E depois eu deixei 17 dias só. Pra poder azedar. Porque era pouco. Diferente. Aí agora demais. Vou pôr o açúcar. Açúcar. Vou pôr mais ou menos na base, assim. E depois eu experimento pra ver se tá no ponto. Você tem que pôr o açúcar antes, porque senão você vai colocar ele depois. Ele demora a derreter e a massa fica bem muito mole, né? Uhum. Aí vai pôr no ovo de pouquinho em pouquinho. É. Olha o tanto que cresce. Olha, eu tirei, ó. Já aumentou, né? É, o porvinho, azedo, ele aumenta. Porque ele é cheio de bolinha, né? Ele não é uma coisa... Um pó. Aí as bolinhas vai dissolvendo, né? Elas vai aumentando. A mãe fazia isso aí no café da manhã, era na merenda? Ah, é, à noite, às vezes fazia à noite pra comer de manhã, né? Porque às vezes tinha que sair cedo, porque naquela época às vezes nem tinha um fogão de lenha, às vezes tinha um desse de brasa, mas até acender... Até acender... Fogão de brasa? É, um forno de barro, fazia de tijolo e era o que nós tinha. Aí você... Igual daquela mulher lá, mais ou menos aquela mulher lá que você... Que nós vimos lá de Goiás, que a gente vê ele de Goiás. Os vídeos dela, né? Da Cleide? É, é. Então é. Vou ter que pegar mais um pouco aqui de ovo. Ainda não deu, ó. Não deu. Como é por rumo, ela tem que ficar grudentinha? Tem, ela tem que ficar uma massa tipo de rosquinha mesmo. Essas cascas tá esfarinhando. Porque senão. Vai comer a casca e não dá certo, né? Vai ficar crocante. É. É. Mas é... Na roça a gente vai improvisando o que dá mais certo, né? É. Naquela horário. A senhora lembra o que a mãe fazia de comida pra vocês na roça? Aí era... Assim, matava o porco, né? Punha na lata e... É, sempre tinha mandioca, inhame, batata, essas coisas assim. É, macarrão, às vezes comprava. O macarrão era comprado na cidade, é, né? É, fazia para poder fazer com frango, macaúba com... Naquela época podia tirar, né? Tinha muita fartura. Uhum. Aí... Era comida, assim. Porque tinha muita turma, né? Fazia... O pai plantava muito... Diz que levava a comida numa baciazinha assim pra roça, não era? Era uma bacia, né? Era mais ou menos tipo daquela lá, ó. Aquela outra lá, né? É, e a minha mãe tinha um prumo na cabeça, ela fazia um torcido numa saca, um pano, fazia como se diz, eles falavam rudia, né? Rudia? E, é, você enrola, põe na cabeça. E punha a bacia, ela ia andando assim, sem segurar, ia. Levava a bacia cheia de comida pra roça. De jeito não caía. A gente vai tentar fazer, não, nem para. E a turma comia na própria bacia ou levava não, prato? Não, levava prato. É, o porvir tá meio forte, que isso aqui é acostumado para uns 2, 3 ovos só. Mas é porque porvir... É porque o porvir, ele tá novo e ele é diferente, né? Não é igual esses outros. Uhum. Ele puxa muita... Umidade. É. Eu vou bater ele porque, como se diz o... Pra já facilitar. É.
Porque não, se ela vai, eu coloco muito, né? E ele fica mole. Eu vou colocar o queijo agora. Agora é o queijo. Deixa eu experimentar um pedacinho. O queijo também é pelo rumo que a senhora põe? É, mais ou menos, né? Assim, o tamanho, o tanto do porvinho. Porque tem que ser mais ou menos, deixa eu pôr um pouquinho aqui. Agora o queijo tem sal, ele vai pegar um pouquinho de sal. Do queijo, né? É, do queijo, o sal do queijo. Então a senhora usou mais ou menos aí uma xícara de polvilho? É, mais ou menos um meio litrinho, né? É um meio litro, mais ou menos. Pode ser um pouquinho mais, bom. E aí a senhora pôs de açúcar, pôs o quê? Uma xícara de café? Mais ou menos? Mais ou menos. Porque... E o queijo foi mais ou menos a mesma quantidade do polvilho? É, o queijo tem que ser, porque ele tem que... Raladinho já. É, curado, né? Porque se você pôr ele mais fresco, ele puxa, fica puxento. O ovo tem que pôr até ele dar a liga. Dá o ponto, não, é. Não dá pra passar a medida do ovo, não, né? Isso aí é igual, como se diz, é pro olho mesmo, né? Minha mãe fala pro ponto, rumo. É pro rumo. Aí eu queria falar pro rumo, mas aí ficava meio, muito caipirão, né? Mas então, já que você falou pro rumo, vamos pôr pro rumo, né? É, porque aí fica uma massa mais... Então você vai vendo que dá o ponto, você vai colocando os ingredientes, né? Porque aí fica uma massa bem... Tipo de rosquinha. Você faz essas rosquinhas de farinha de trigo e fica mais ou menos assim, ó, que ponto. E um detalhe é que a massa lá vai ficando amarelinha. Por que será? Por causa do ovo, Por causa do ovo, né? Ovo, é. O ovo é parece caipira até mesmo, né? Parece que foi fubá na massa, de tão amarelinha que ela tá. Porque senão ela... Porque esses porvinhos, eles é... Às vezes tem algum coisinha preta por causa do... Você seca ele no livre, sim, pode cair algum... Cisquinho. Algum, é. Mas ainda mais esses dias que tava ventando. Ventou muito, né? Mas é a dá gente... dá pra tirar na hora que vai fazer a massa. É, dá pra tirar. Receita, né? Só de ser a senhora que fez, eu já acho um barato. Porque é, que a gente faz muito com... A gente tá com... acostumado na cidade a... Tudo que precisa vai na prateleirinha do mercado. É. Né? E hoje sendo que tem jeito de fazer tudo, né? Tem todo o processo aí. É. Que... Mas hoje tá difícil, né? Porque hoje então, você não tá encontrando ninguém para fazer mais. É. As tradições já tá acabando. O povo quer pegar no mercado. Eles acham mais fácil, né? É difícil hoje. Tá, só faz quem ainda tem o... Um pouquinho ainda de vontade. É, que gosta de tradição, que gosta de relembrar, né? É difícil, mas é muito gostoso a gente fazer, porque a gente tá sabendo o que tá comendo, tem química, não tem... A gente faz com muito capricho, com muito amor, né? Uhum. Então... Você já tava falando aí... Aí a massa é mais ou menos assim, ó. Ela fica, ó. Deixa eu chegar aí pertinho. Ela não fica muito mole nem muito dura. Ela fica um ponto bom de enrolar. Meu nome é Clarinha, né? Você vê. Vou pôr muito, não, senão demora. A receita que a mãe fazia que você sente saudade? Ah, tem da macarronada dela. Macarronada dela? Macarronada, feijão com farinha, todo tudo, né? Que nós falamos, né? Quando era época de... mutirão, fazer festa, alguma coisa assim, a macarronada dela era gostosa. O que que ia na macarronada? Só o macarrão e o macho tomate? É, macho tomate, o queijo. Aí ela punha igual cebola, tempero, mas era muito gostoso, eu não sei. O tempero das pessoas a gente não consegue, né? Fazer igual, né? É muita coisa. É um negócio. Que... Saudade. Nossa, comida de mãe é... O tempero, o amor, né? É. Porque a gente, igual fala assim, as meninas, meus filhos aí, para mãe, nós tá indo jantar. Ah, mãe, nós temos frango. Aí, enquanto eu mato o franguinho, essa semana mesmo eles vêm. É.
A gente faz muito amor, né? Ver os bichinhos comer. É, criança, tá homem velho, já de barba branca, mas a gente fala menino. Ah, os meninos vêm almoçar. E pra mim, meu filho, minha família, tudo. É tudo, né? Eu agradeço a Deus todo dia por ter a família que eu tenho, que é um menino trabalhador, um marido muito trabalhador, muito direito. E passou, mas passou por si. Tem que respeitar as pessoas, ser honesto. Então, todo mundo gosta deles lá, né? Em qualquer lugar que vai, conhece fulano, ixi. Graças a Deus, eles é um... Isso aí não tem preço, né? Não, não tem preço. Eles é um nosso filho, graças a Deus. Assim, a gente tem que construir o lar da gente com a bênção de Deus, né? Que tudo, se Deus não estiver na frente, não vira, não vira. Vai até fazer, tem que fazer o alicerce, a base bem feita, porque se chegar lá em cima, cai, né? Então, a gente constrói com muito amor e respeitando a Deus, a gente chega lá, né? Como se diz na palavra que a gente fala, até a morte nos separar, né? Isso é bonito. Essa consciência que a senhora tem, né? É, já tem 36 anos que eu sou casada. Graças a Deus, eu sou muito feliz com minha família, meu marido, meu netinho. Eu vou aproveitar a deixa da senhora, já vou mandar um beijo, um abraço pra minha esposa. Então, meu menino, eles estão lá na cidade lá. Ela não veio porque ela estava trabalhando. Mas aproveitar que a senhora está falando bem do marido. Eu vou mandar um eu te amo para ela, né? Também, então, né? A coisa. A gente que casa com consciência que somos um só, tudo que acontece com a pessoa, a gente sente. Eu prefiro, como se diz, tomar um tapa na cara do que ver uma pessoa falar dele. Porque é uma pessoa muito boa, humilde, pessoa. Eu fico às vezes nervosa com ele assim. Mas assim, ó, você não pode deixar as pessoas, como se diz, não é abusar, é querer humilhar, né? Mas não esquenta. E graças a Deus, nós com humildade, com respeito, nós tá vencendo, né? Porque... Nós começou, assim, o começo da vida da gente é sofrido, mas né? Com respeito, com amor, com honestidade, a gente chega... Aonde que é. Agora hoje, falar a verdade, a gente tá mais tranquilo, porque os filhos estão criados, já tá construído o que podia construir, né? Porque agora é só mesmo aproveitar, passear, receber as pessoas em casa, os filhos, netos, as noras, o genro. Então, a vida agora parece que vai chegando mais e descansando, né? A gente vai descansando, porque a gente tem que chegar a um ponto que a gente tem que ter como se diz o pai falar, um pezinho de meia para poder a velhice ser mais leve, né? Ele assim não pode ser guardado, não. Pode, mas não é muito bom. Não é bom, não. Mas é mesmo na hora que frita, né? Já frita tudo, já, porque... frita. E o óleo dele, dá pra aproveitar ele? Dá. A gordura, né, na verdade? É, porque não queimou nela. Ela ficou clarinho. O óleo é mais complicado, né? Mas a gordura, não. A gordura, ela não fica muito... Não dá problema, não. E do jeito que a senhora usa aí, na hora que ela... Desculpa, que eu sou leigo. Mas a senhora pode voltar para a vasilha lá ou não? Não, não, não. Aí a senhora tem que usar ela por fora. Porque nem a colher com gordura, com água, não pode colar, senão fica com gosto ruim, estraga a gordura. Porque aí você tem que colocar na vasilha e gastar. Tem que ter bastante cuidado, né? Ah, tem. Porque gordura. Esse aqui a senhora vai passar para o outro, né? Oi? Esse, pra poder a senhora pôr os outros novos aqui, né? Eu vou colocar aqui no prato pra dar um pra mais. Vou ver se não ficou puxando, né? A senhora vai fazer o test drive aí agora. O jeitinho que a senhora queria? Ficou bem? Deixa eu experimentar um, vamos ver, já. Vamos ver o danado. Vocês têm doce, né? Aí, gente, ó. Vocês estão servidos? Tá doce, sim. Gostoso.
Parece um biscoitinho mesmo. Então, né? Terminar de cortar, tomar o café, né? E pra mim não tinha valor a serra. Aí eu peguei e vendi a serra que o rapaz comprou dos meus irmãos aqui. E tinha um pedaço do lado de cá, tinha que ficar nechado. Aí ele, se ele não comprasse, ele ia ter dois pedaços de terra, né? Aí eu falei, ah, não, vendo a serra, foi lá. A serra serve só pro gado? Pra que ela serve? Não, isso serve pra dar trabalho, porque quando vem fogo é difícil. Ah, tá. Aí eu vendi a serra lá no preço da terra que é embaixo que os outros vendeu. Entendi. Aí eu peguei e... Você vendeu bem, então. Vendi. E a serra era uns 5, 6 mil. E eu vendi a 9, o preço, na época que eu vendi. Uhum. Aí eu comprei, reformei a casa, comprei uma estradinha, uhum, comprei umas vacas. E empreguei tudo. E comprei, eu tinha sonho de comprar as mesas, as coisas. Então a gente Deus. Vai comprando aos poucos. Aí agora vamos tomar um café, então. Vamos tomar um cafezinho? Pra nós, pra ver o bolinho, né? E o próximo vídeo agora vai ser do marido dela aí, nós tirando um leitinho lá na vaquinha dele. Ele vai mostrar pra nós um pouco do sítio aqui, né, seu Zé? Vai, vamos embora. Toma um café, então. Vamos tomar um cafezinho, então. Como é que ficou o bolinho, né? Senta aí comigo, ué. Esse bolinho aí não é fácil, quer que é uma que faz, não, né? Então, ué. Tem todo um processo, tem que escaldar, ó. Senta aí, seu Zé. Aí, gente, ó. Agora eu vou passar vontade nos seis aí, ó. Vê se pode. Agora sim, ó. Nós tá aqui perto da serra do governo. Governo? É, não, fala a serra do da governo. Canaça, né? É o parque. Aqui, essa serra aqui. Uma faz parte do Parque Nacional. É, da Serra da Canaça. Aí é... Eu falei assim, aí isso pra mim não vai fazer parte, né? Uhum. É uma serra. Isso aí dá muita complicação, então eu já tô fora do parque. Vem, né, muito bicho dessa serra pra cá? Comer as galinhas, essas coisas? Ah, vem, às vezes vem. Vem lobo, esses cachorros do mato. Uhum. Vem muito. Foi aprovado o bolinho. Muito gostoso. No fundo da propriedade de vocês aqui passa um córrego. Passa um corguinho ali. E água limpinha? Boa água, branquinha. A água aqui do sítio vem de onde? Vem encanada, só que vem de lá, ó. Da serra? É. Da outra nasce lá. Lá na serra? É, na serra, nasce pra lá. Olha que beleza, hein? Então, desce por gravidade. Aham, uhum. Isso. Então, vocês gastam aqui só a energia mesmo das lâmpadas, porque não gasta energia pra puxar água. Não. E aqui vocês sempre tocou a vida com gado leiteiro, roça, essas coisas? É, mas é gado leiteiro, esses gado comum, assim. Mexe aí, né? Planta umas coisinhas, planta arroz. Uhum. Umas coisinhas aí. Tem que ter, né? Ter. Agora que tá aposentado, né? É, ué. Vai no rio, pega uma treirinha, né? Fresquinha. Tem traíra aí? Tem. Tem? Você filmou a pinguela ontem? Passamos lá, já tava escurecendo. Uhum. Eu fiquei com medo de subir naquele trem, não, ué. Fiquei com ela medo. Não tá muito boa, não. Fiquei ela com medo trabalhar. Dela não aguentar eu. Mas não é, porque eu não tô acostumado a andar. O rapaz, o Cláudio, falou que a filhinha dele, novinha, travessa ela. Travessa, mas ela tá bem. Bamba mesmo, é porque passa muito biscreteiro, sabe? Aí eles passam, o biscreteiro passa, bambeia. Diz que passava, o pessoal tava passando até de moto nela? Tava. Mas que doideira que é essa, gente? Pra que fazer isso? Então, sabe? Quando tava na cheia, eles passavam? Uhum. Colocou aqui pau lá no meio, mas eles davam um jeitinho de passar. E passa. Olha. Estraga tudo, olha lá pra você ver. Né? É difícil, né? Mas... Porque o peso na moto é muito pesado, né? Foi nós que fez. Minha mãe fez. Antigamente meu pai fez, minha mãe cuidava e até o ano passado eu tava cuidando dela, mas não adianta a gente sozinho cuidar. Eu paguei para arrumar ela, a prefeitura deu as taulas, mas não adianta não. Agora quem quiser cuidar, vai cuidar. Eu não vou mexer mais não, porque uhum. A gente cuida.
não, o povo vem e não tem zelo, ela bambeia, tá muito perigosa, ela não tá fácil de passar, não. Não, mas é porque eu não tenho muita prática mesmo. Mas ela tá balançando muito, sabe? Ela dá uma balançadinha, boa, né? Ela não tá boa, não, ela tá... Cláudio falou que no finalzinho dela tá até um pouquinho torta, você tá, parece, né? A salva desceu também, né? Porque bambiou, né? E ela, a salva desce. Ó. E é muito pesado. Aprovado, viu? Muito gostoso. Então... Nossa, uma delícia. Ele, eu penso que ele deve, para as pessoas saberem o gosto, parece um gosto de uma rosquinha mesmo, né? O que? Dá muito sabor, né? Uhum. E o engraçado é que você não tá um doce enjoativo, né? Uhum. Pode comer qualquer hora do dia que não tá doce demais, nem e tá um sabor agradável. E ela faz do outro também, do de sal. De sal também fica bom. Chega na seca, fica muito gado aí, né? Aham. Uhum. Fica muito gado aí, atrapalha. É, né? Na seca tem que ficar comprando trato. Ah, né? É, ué. Tem aí muito... acaba dando muito gasto, é, né? Esse ano até que tem muito trato, mas o ano passado caiu um geadão aí, matou tudo. Olha. Matou os pastos, tudo. O senhor não tem hábito de fazer silo, não? Já fiz. Já fez. É, já fiz, mas é fica caro. Fica, né? Fica caro demais. Se não tiver o maquinário, a pessoa faz na hora que ela pode, uhum. Não é a hora que é boa, é, né? Se não tiver o maquinário, enrola. Enrola, né? E a raça do gado do senhor, qual que é? Ah, eu comprei esse bezerro Nelói aí, trouxe, é registrado para ver, uhum, se melhora mais. Se dá uma melhorada na qualidade, é, dos animais? Dá, mas é desse gado mesmo comum aí. Pode entrar aqui dentro. Ele não investe, não. Não vai estranhar, não, né? Não. Bezerrão bonito, hein? É, eu chamo ele de diamante. Ó, uma joia, então. É, eu chamo ele de diamante. Ele tá com quanto tempo? Aí vai estar com 2 anos agora. Dois? Dois, vai fazer 2 agora, olha pra você ver. Ele começa a cobrir as com quanto tempo, seu Zé? Ah, eu acho que ele já tá correndo já. Sério? É, porque tem um aqui que já tá mojando aqui, ó. Essa nuvinha aqui já tá mojando, essa aqui, ó. Quando tá o senhor vendo? Fala que tá mojando, ela tá de bezerro ou ela tá... Tá, já tá com bezerro. Ó, então já é cria dela. É, aí você vê. Dele? É, mansinho. Porque não tem outro, né? Aham, porque é estranho às vezes. Tá vendo? Olha lá, ela já tá enchendo os peitos, ó. Aham. Uhum. É porque essa aqui também já tá mojando. Essa já... Essa aqui é gir. É, gir aí, ó. Essa é bonita também, hein? Uhum, tá vendo? Eu acho que ela já tá bem chegada. É tudo manso. Essa é mais mansa, né? O gir, esse... fala mesmo que é mais mansa. Né? Também é mansa, só que na essa hora... é que o senhor vai tirar? Ou não? Qual não, que é que o senhor vou vai tirar? Tirar daquela lá. Daquela ali, né? É. Aquela que tava urinando. Aham. Uhum. Pra que ela viu a corda do senhor, já urinou. É, isso é que ela tá acostumada, é, mansinha, costuma, né? Costuma, né? Aham. Uhum. É, costuma. Relaxa. Aham, uhum. É tudo manso aí pra você ver. Gracinha. E é pra gente interter, né? É olha bom, a cara, né, dela, gente, que bonito, ó. Então, é bom a gente interter. Até um focinho cor-de-rosa, parece, uhum, né? A gente interte aí pra roça aí, porque fazer o quê, né? Tem de ir trabalhando, né? E o leite que o senhor tira dela, o senhor só consome ele? É, só pro gasto aí. Faz um queijinho. Faz um queijinho. Quando tem excesso. É, faz merenda aí, serve, né? Tudo serve, né? É, acaba servindo, tudo, né? Tudo serve. O bezerro dela tá aí? Tá, as cabacinhas aí, tá vendo? Não, não é um pé de cabaça, mas não é um pé de cabaça, é que a cabaça subiu no pé, né? Subiu, ela subiu, olha lá pra você ver, tá vendo? Olha aí que você... Olha que legal. Não dá tempo nós ir ali no ranchinho ali em cima, não dá? Dá. Mas então depois nós vai lá. Prioridade hoje é filmar o senhor. Se der, nós vai nos outros lugares. Se você não ligar... O bezerro, o senhor aparta ele, mas... É, eu deixo ele na casa. Oh, olha! Tá forte já, né? Tô com vontade de beber leite. É. Ontem ele misturou aí. E nós demorou pra vir tirar o leite hoje, né? É. O senhor tira leite aqui umas 6 horas da manhã, né? Ah, tem dia que quando vou sair pros outros, né? Ah. Vai assim, tem que tirar mais cedo, né? E o senhor é aposentado, né, senhor? Sou. Tô recebendo aí uns quebradinhos do governo. Beleza, né? Já serve, né? É. Mas se for somar mesmo, quase que não dá, né? Se você pensar bem, né? Você tem que pegar uns biquinhos. Tem que pegar uns biquinhos de fora, né? Tem. Pra dar uma complementada. Aham. Uhum.
Esperar a sua amarrar ela, eu chego aí perto. Tá, ela não estranha. Não estranha não. É mansinho. Tudo manso. Esse tá o quê? Com uns 8 meses, mais ou menos? Essa bezerra? É. É, mas é uma menina. Ela deu um problema aí, foi preciso mandar o veterinário operar ela. O umbigo dela cresceu, sabe? Ah. Aí o veterinário veio e operou ela aí, agora tá melhor. Mas ela tá cabeluda aí, ó. Quando fala que o umbigo cresceu, como é que é isso? Estufa? Aí eu falo quebradura. Quebradura. É, dá uma quebradura no umbigo. Aí o umbigo fica desse tamanho. Estufa? Assim. É, fica grandão. É só uma bola. É, aí ele veio e tirou. É, tá cabeludona, mas esse pelão dela aí cai, né? Ah, conforme cai. Ela for crescer. Vai crescendo, né? Ela vai trocando o pelo. Ela cresce. É isso aí, ó. O Claudio, você ainda vai firmar ainda? Já foi lá, já? Eu fui lá, já. Ah, já foi? Já. Não tá com pressa mais, não. Já deu certo lá. Ah, então tá bom. Achei que você tava com pressa. Vai. Ah, não. Quieta, só. Olha, os peitos dela encheu mesmo, hein? Encheu, aí você vê. Só o bezerro dar uma... É. Uma mamadinha já enche. Ei, baribão, hein? Ela dá quantos litros, mais ou menos? Ah, se é porração, ela enche, guarda. É? É, se porração, ela enche. Vaquinha é boa. O senhor tá tratando nessa época com cana? Não, nem tô tratando, tô sortando ela na paiadinha ali. Ah, tem uma paiada ali, né? Tem uma paiada do milho ali. Uhum. Aí eu, por enquanto, não tô tratando ainda não, mas eu vou tratar, começar. Vai precisar, né? É, talvez se eu aumentar aí a seca, né? Aham. Talvez aumenta aí o contratinho pra ele. Ele vai mijar mais, vaca. Até um ubrão cheio, né? Uma vaca boa. Aqui no sítio de vocês, o que vocês têm costume de comprar na cidade, seu Zé? Uai, não compra muita coisa não, assim, mais é sabão, né? Pra lavar roupa. Compra sabão, açúcar. O açúcar que não... É, que também. Compra remédio, né? Essas coisas assim. Porque o restante vocês produzem tudo, né? É, o resto é tudo, sai tudo daqui. O arroz, os legumes. Tudo, café. Feijão. Café, feijão, arroz. E como é que o senhor faz? O café, ele é mais difícil de beneficiar pouquinho, assim, pro gasto, não é? Ah, o senhor mesmo que seca ele, casca ele? Eu seco, levo na cidade, limpo. Ah, eles limpam na cidade? Limpa, lá limpa. Traz até pronto já. Ó, aí a torra é o senhor que faz? É. Torrar e moer. Torra que também moe, moe na cidade também. Uhum. Vocês devem plantar uma horta também. Ah? Uma hortinha, vocês devem plantar também. Horta de couve? De verdura, essas coisas. Tem ali também. Tem aí. Aí faz de tudo. É, trenzinho pra um lado, pro outro. Aí é bom que dá uma economizada também, né, Sozé? Aham. Uhum. Quase não gasta, né? Aí, pra você ver. Agora você já deixou pra ele. Aí, ó. Eu não tirei pouco, ó. Ó, tá, mas vendo? Não deu nada aí. Deu 5 litros, mais ou tá menos. Não, é só escuma, criar os bezerros, ah, né? É. Até melhor criar os bezerros. Porque cria uns bezerros sadios, né? Isso. A turma fala é isso mesmo. Bezerro sadio. Que vale o bezerro também, né? E o bezerro, a hora que junta uma quantidade, o senhor vende? Vendo. Eu já vendi bastante aí. É, né? Ah, já deu pra vender. A sorte minha foi o gadinho, viu? Não tinha nada, não. É, né? Comecei de pouquinho, não tinha dinheiro pra comprar nenhuma vaca. Nem um bezerro. Porque quando o senhor veio pra cá, o senhor tava contando que aqui era um pasto. Era pasto puro e quiçaceiro aí, ó. Uhum. E eu que limpei tudo. Foi limpando, o senhor plantou essas árvores. É, plantei as árvores aí, ó. Tem uns eucaliptos antigos ali, hein? Tem. Ah, ele deve estar com uns 20 anos. E nesse caso aí, ele ainda serve para fazer morão, fazer as qualquer coisas? Qualquer coisa. E como foi o senhor que plantou, o senhor pode cortar, né? O cali pode. Se precisar, dá para uma precisança, né? Eles falaram que o cali pode, não pode a madeira tirar muito aí. É, né? Senão o vizinho às vezes entrega a gente, fica ruim, ah, né? Ah, entendi. Verdade. Entrega. Vamos dar uma volta, então? Vamos.
Vamos dar uma As vacas tá filmada, que bonita, gente. Vou levar o leite pra ela ali. E as não tá parecendo que tá na seca não, viu, seu Zé? Olha pra você ver, tá boa, né? Essa tá boa, tá gordinha. Tá tudo gordo, olha pra você ver. A paiada tá fazendo bem pra elas. Aí, tá cagando até milho, ó. Então. Olha pra você ver o milho no chão, ele tá cagando. Aí quem vai aproveitar esse milho é as galinhas, né? As galinhas aproveitam aí pra você ver, ó. Elas ficam escafuntando. Olha lá o milho no meio. Então, eu vi um vídeo do Rodrigo Neves, ele fala que o que contribui pra galinha botar o ovo vermelho, ela comeu o esterco da galinha, da vaca. Aí ela deve vir aqui pra escafuntar no esterco da vaca, gente. Olha aqui, ó, tanto de milho. Olha pra você ver. Beleza? Uhum. Enche o papinho dela. Ixi, enche mesmo. Trata de dois bichos com um grão só. E eu tô conversando aqui com meu amigo, que é gente boa. Aqui, ó. Aí, ó. Meu tô amigo. Feliz de ter conhecido o senhor. Ô, oh, coisa mais senhor boa. É gente boa. Nós tava ontem gravando um vídeo lá no Cláudio, no seu Zezinho, né? Aham. Eles tava fazendo uma rapadura e o senhor tava lá cortando cana, né? Lá. E eu tive a... Ajudei lá bastante. Eu descobri que o senhor assiste os vídeos meus, né? Aham. O senhor já foi acompanha meus trabalhos, né? Ô, oh, coisa eu mais boa. Fiquei feliz demais. Aí eu pedi pro senhor deixar eu vir aqui pra filmar o sitinho do senhor, né? Isso. Olha lá, ó. Mais boa. Olha o pé de limão do seu Zé, ó. Esse aqui é China? Ou é cravo? Ah, esse, eu falei, esse limão é caipira. Da roça mesmo. É o limão da roça, esse aí. Esse é aqui. Bom. Fazer uma limonada é bom pra caramba, né? É bom. E dá bastante caldo. Põe o leite pra ela ali, nós já vai lá nos porcos. Vamos. Todo dia o senhor tira um leitinho? Ah, é todo dia. Se falhar e deixar a bezerra tomar tudo, faz mal pro bezerro ou não? Faz nada, é bom que esse fica forte. É, né? É bom que esse cria bem bonito. Mas sempre o senhor tira um pouquinho, né? Tira. O gasto de vocês aqui, né? Aham. Gostei das janelas da casa do senhor. Então, pega o leite aqui. Bem do sistema antigo mesmo. Pega o leite aqui. É, nós vai lá no chiqueiro, não tem problema não. Aqui, ó. Aí, a dona Joaninha. Joaninha. É. Chama Luzimar, mas nós chamamos ela de Joaninha. Se a turma não viu, tem um vídeo dela aí fazendo uma receita de um... Como é que chama? É bolinho? Bolinho de porvir. Bolinho de porvir, gente. Doce, né? Bolinho de porvir doce. É só você não reparar a bagunça aí, ó. Aí, aqui é o... Tem um barraquinho aqui, é só você não reparar aí. Aqui o senhor tem... Você falou aí de coisa antiga e muito. Tem muita coisa antiga, mas não vai dar tempo, né, hoje? Não, vamos mostrar, ué. Aí você vê, ó. Aqui é o moinho de café. É isso. Aqui tem a picadeira. Tem ferradura. Aqui tinha uma ferradura de 7 furos. Isso. Que ela era... Não é essa aqui não, né? Uhum. Que a turma usava pra poder fazer um leite ferrado. Não tinha um trem assim? Tinha. Aí, o senhor chegou não, a ver isso? Não, eu não vi não, pô. Mas o senhor lembra de povo contar? Deixa eu falar. Esse aqui o senhor usa pra moer o milho? É, a mandioca, milho. Moe tudo. Mandioca e o milho. Tem um milho aqui também, tem um tanquinho de pôr leite, ó. Você falou do café, quer ver? Por que que o milho tá com tanto... Ah, é abelha. As abelhas juntas, né? Mas tá doce, será? Hã? Será que tá doce? Ah, elas pegam o pó do milho. Aí você falou do café aí, ó. Ah, é coído aqui também o café, ó. O senhor colhe aqui, ó. É, eu colho aqui. E aí o senhor leva um saco desse aqui e eles devolvem quanto, mais ou menos? Ah, bastante. Meio saco? É, vem bastante. Aí eu limpo também no pilão. Limpo no pilão, limpo na mão. Quando precisa, o senhor limpa. Limpo. O senhor mesmo. Limpo na mão aí. O que dá pra fazer, né, no pilão, é, o que né? dá pra fazer e torra aqui também. Lá eles cobram pra poder limpar? Ou eles pegam um pouquinho pra isso? Eles cobram. Porque antigamente os antigos faziam... Uh-huh. Eles um combinado assim, você levava um pouco, ficava pra eles, um pouco pra você, né? Uh-huh. Lá eles cobram um pouquinho. Aí essa máquina de limpar arroz tá abandonada, precisa arrumar também, tá vendo? Mas limpar arroz. Vai pra você ver aqui, o feijão é coído aqui. Aqui tá as raças de feijão do senhor. É, eu ponho na geladeira aí, ó. Eu ponho no vidro assim, que aí ele não caruncha. Pra não carunchar. É, aí você vê. Esse aqui é o... É, não caruncha. Como é que chama? É o... Bico roxo? Isso. Aí tem de tudo, Deus. Toda qualidade, tem do amarelo. O senhor guarda pro senhor plantar no ano seguinte. É, aí, ó.
Tá vendo? Esse é o... Como é que chama esse aí mesmo? Amarelinho, daqui amarelo. Feijão amarelo. É, o filme de feijão amarelo. Tem de tudo. E dessas qualidades aqui, qual que o senhor gosta mais de consumir? Ah, eu gosto mais desse amarelo. Do amarelo. É, desse... Tem um outro, esse aqui também não é ruim, não. Tá vendo? Ah, esse é outra qualidade também? É. Ele parece com o roxo. Parece. Quer Mas ver? Não deve ser o mesmo, não. Os outros, acho que tá lá em cima, lá. Depois nós vai lá no barraquinho, lá. Aí. E aí, ó. Vendo? Tá filmado. O senhor põe até um dentinho de alho aí no meio? Põe, pra não carunchar, é bom. Ajuda no carunchar? Isso, ajuda muito. Mas quem não souber disso, aí, é uma dica boa. Olha lá o dentinho de alho, ó. Não carunchar. Ele tá querendo dar de brotar ali dentro, né? Tá lá, você vê? Aqui, essa água aqui, o senhor usa, é pro uso do senhor? É, eu põe pros bezerros aí, mas pode usar até pra beber, limpinho. Já tá limpinha, né? Tá limpinho. E a água aqui vem da serra, seu Zé? Vem da serra a água. Então o senhor não gasta energia pra puxar água? Hã? Pra puxar água não gasta energia, vem de gravidade. Vem, quer ver? Aqui pra você ver. Você pode soltar aqui que ela vem direto. Olha, e é uma quantidade boa, hein? Vem, aqui tá precisando de eu ir lá, sabe? Tá precisando. Dá uma limpada? É. De quanto em quanto tempo tem que ir? Ah, de vez em quando eu vou lá, porque é longinho, né? Aí eu vou lá e arrumo. Ah, o senhor podia criar umas tilapinhas aqui, hein? Eu crio ali. Ah, o senhor cria? Eu crio ali. Ó, oh, que vou bacana. Vou te mostrar ali. Aqui é as traias de cavalo, o que, ah, que é? Ah, aqui tem de tudo, isso é anarquiado aí. Ah. Tudo organizadinho, enfileiradinho. Aí né? Pra você ver, não tinha uma árvore aqui, eu que deixei. Essa árvore chama cedro. Cedro? É, quem não souber é cedro. E a utilidade dela é pra madeira ou não? Serve pra madeira, só que a gente não pode cortar, não corta, né? Não. Que é uma lei, né? Ah, madeira de lei. É, tem uma lei que você não pode cortar. Ó a canequinha de alumínio aqui, ó, gente. Então. Essa aqui o senhor usa pra tomar uma aguinha nela? Ou é pra tirar a medida? Pode tomar também se quiser, né? Mas quase não usa, não. Não usa. É, eu uso essa aqui, se quiser, né? Aí, ó. Então o senhor planta o arroz do senhor? Pronto. Depois o senhor vai mostrar o cacho de arroz, né? Tá. Que o senhor tem guardado lá, tá, né? Tá lá. É. O senhor tava comentando, na época que eu vim aqui filmar o vídeo do seu Antônio no mutirão, o senhor também tava colhendo arroz, né? Tava, acreditava no teu irmão, que eu queria que você visse, mas não teve jeito. Ó, né, e aquelas cabacinhas ali, senhor? Isso aí também é cuido aí. Aqui o senhor põe pro canarim? É, eu ponho pra canarim, põe, às vezes põe pra abelha, já tá aí. Olha lá, tem aqui as duas maiores lá, ó. Cuidado com a cabeça. Aquela ali, né? É. Deixa essas aqui, é grandona, as cabaças que o povo tomava água antigamente. É, você vê. O povo bebia água nas roças com elas. Tomava água. Hoje a gente só relembra, né? Aham. Uhum. Porque hoje a gente tem garrafa de plástico, tudo quanto é medida, né? É, vamos lá nos porcos, senão... Ah, hoje mudou, né? Hoje mudou. Vai mudando tudo, né? Bom, as coisas melhorou, né, seu Zé? É. Vai melhorando, né? É. Porque de primeira aqui era só na base do leiteiro. Não tinha nada aí. Quando o senhor fala na base do leiteiro? É, não tinha condução aqui, ah, né? Pra você vir. Não vinha nem condução aqui fácil. Era tudo na base do carro de boi. Só carona? É, na base do carro de boi. Carro de boi, carona pro leiteiro. Isso. Quem pegou essa época sabe como é que era, né? E era difícil aqui, moço. Você não via nada aqui. Aqui é um paiolzinho? É, aqui é um paiolzinho de bagunceira aí. E esse galão do senhor, que raça que é? Esse galo, esse é galo índio. É mais pra índio, ó. Olha lá o bichão. Bonitão, hein? Aí os pintinhos dele. Tá vendo? O senhor cria solto, pintinho? Cria solto aí. Mas gavião pega. O senhor vê vantagem criar solto assim pra saúde do bicho? Ah, é melhor, né? Ele fica mais saudável. É melhor. É muito melhor. O porco, o senhor compra leitãozinho? Ah, eu costumo criar aqui os leitão. Essa porca aqui, acho que ela não tá mojando ainda não. Opa, pisei no espinho. Ela não tá mojando essa porca ainda não, tá vendo? Essa aqui é Nilo. Né, ela tá querendo porco, mas ela não tá mojando não. Que raça que ela é? Piau. Piau? É, vamos ali pra você ver os outros ali. Ah, tem mais? Tem. Vamos aqui que aí depois nós vai ali. Cachaça o senhor não tem não? Tem um aqui. Ah, o senhor cria um cachaça tem também? Tem um aqui. Um pequeno, mas serve, né?
Quando você põe um mais pequeno com ela, a raça não fica menor, não? Ah, dá diferença. Aqui tem uns tipos de bandeirinha, tá vendo? Ah. As bandeirinhas aí. Mas ué, eles é meio rebaixadinho, ué. Tá vendo que eles até dá a unha pra cima? Aham. Uhum. Aí pra você ver. Eles é tipo de miniatura? É. Aí mas sim. Esse o senhor cria de estimação? Ah, nada. Esse tinha muito aí. É filho dessa porca aqui, ó. É filho dessa aqui, ó. Tá vendo? É porque o cachacinho... Aí o cachorro matou ele, era bandeirinha, e saiu desses aí. Eu acho que eu sei quem que tem interesse em comprar isso aqui do senhor. O chama é bandeira. Bandeira? Cê, e eles crescem muito além disso aqui? Ainda cresce mais um pouco. Não é muito, não. Não cresce muito, não. Tem uma moça que aí, eu filmei... Esse aí é o cachaça também, esse pintado. Tem uma moça que eu filmei que ela falou que queria comprar uns porquinhos mais miudinhos pra ela soltar lá no sítio dela. Sei. Estimação, criar igual cachorro, ah, sabe? Aí tem esse aqui também, tá engordando. Ah, esse aqui é capado. Esse aí já tá engordando já pra você consumir. Igual você falou da manteiga branquinha. Só tocar ele aí. Que beleza, você, hein? Toca ele. Vamos, só. Ó. Oh. Vamos, levanta. Tá dando o que isso aí? Uns 100 quilos? 120? Ah, isso aí. Tá vendo? Que beleza, hein? O senhor trata deles com milho? É, eu trato com milho puro e abóbora, dou abóbora, estranho, mandioca. O senhor só pica? É, só pica, e tem mandioca demais. Aqui era a roça. É, aí foi o Claudio que gradiou pra mim, era minha aí. Quando precisa é ele que faz pro senhor o serviço de trator? É, faz aqui. E tem, nós tem associação também. Ah, tá. Tem, ali é a hortinha que você falou e ali é a lagoa que eu te falei. Vamos lá. Chegar lá. Vamos? Perto da lagoa? O senhor Vamos? Já jogou trato pra eles lá hoje ou não? Ainda não. Não então nós já vai... É. Filmar isso. Aqui os porcos não tá na hora de tratar deles, não? Vai tratar depois? Ah, depois eu ponho um trato aí. Ah, não faz mal, não, é, né? É, não faz nada. Isso aí o senhor trata duas vezes no dia? Duas vezes. Eu estando por aqui é duas vezes. Ah, tá. É bom que não passa fome, né? Aham. Uhum. Porque porco assim, você tem de cuidar. Tudo você tem de cuidar, né? Tem. Se você não cuidar, você não tem nada, né? Tem que ter uma aguinha limpinha. Tem de cuidar. Tem que ter o trato duas vezes no dia, né? Os peixes ali, eu não trouxe a ração, esqueci. O senhor quer ir lá buscar? Não, vamos embora. Depois você vê eles. Será que dá pra ver eles? Ah, às vezes não dá, né? Qualquer coisa depois nós volta aí. É. Mas que lagoa bonita, hein? Então. Como é que o senhor fez pra água parar aí? Aí é o resto, a sobra da água, né, cai aqui, ó. Cai constante. É, aí é duas. Tá vendo a outra ali? Não, é. A outra aqui, ó. Vê ali, ó. Aí essa água aqui transmite para as duas. Transborda e vai para lá. É, vai. Aí o senhor cria uma tilapinha? Tem, essa tilapa tá aí. Tem tilapa, traíra. Traíra também? Tem, traíra também. Nossa, tem umas flores ali, tá tão bonito. Então, olha lá para você ver a que é esse aqui? É manacá da serra? Eu chamo quaresmeira. Quaresmeira? É, quaresmeira. Aqui eu tem uma flor dela. Pertinho que dá pra gente ver, gente. Ó. Que bonita. Quaresmeira é isso mesmo. Olha lá, você... E aí aqui o senhor alimenta elas para elas crescer. Alimenta, eu ponho trato aí. É pro gasto. É pro gasto. É só mesmo pro gasto. Outra coisa que o senhor podia fazer que pode ajudar é a água da represa jogar nas hortas. Diz que é bom, né? Por causa que ela tem nutriente, não tem um negócio assim? Da represa que você fala? É, daqui. Ah, pode usar. Eu já ouvi dizer que faz bem para as plantas. É, pode usar. Uai, o senhor tá com pasta até bom aqui, por isso então, que as vacas tá sadia, ué. É, eu ponho as aí, ó. As intertes, né? Não precisa nem tratar por enquanto. Porque isso aqui é braquiária. É. Era roça de milho, aí braquiária veio. Tomou? É, tomou a conta. Aí elas comem o milhinho, comem a braquiária, tem muito pasta aqui, né? Tem. Que espaço que o senhor deixou pra elas aqui? Ah, um espaço? Pra as vacas. Esse espaço aqui dá quanto? Ah, esse aqui capaz que dá com arqueiro. Só pra elas? É, só pra elas aqui. Ainda tem pra lá ainda, né? Vai embora. Aquele outro pasto ali tá mais baixinho, né? Tem agora aqui lá. Tá bonito ainda, ó. Tem até uma braquiária verde aqui em volta. Tem. Tem água, né, pra elas beber. O importante é a água, né? Você põe a água, o sal. Aham. Uhum. Você tem que pôr tudo. Aqui dá pra nós ver o corguinho passando ali? Ou não? Dá, mas você quer ir lá? Ué, não sei, ué. Porque senão já, às vezes te atrasa. Não, vamos não vai lá, atrasar então, não. Primeiro, na onde? Lá no barraco que eu te falei. Ah, no barraco lá em cima? No corguinho. Vamos passar por aqui. Eu vou estar atrás. Ei, vou pescar a coelha.
Gracinha, é meu, hein? Meu parceiro. O senhor tem ele faz quanto tempo? Faz pouco tempo. O outro morreu. Morreu de quê? De idade? Ah, não sei se eles deu veneno preso. Ah, era tá. Bom também. Esse aqui, tudo que você fazer, ele quer fazer. É? Ó, dando pauzinho pra me dar calma. Bilu, vem. Olha lá, que gracinha, Bilu. Gente. Ele traz o pauzinho, gente. Tá vendo? Ei, Bilu. Ele quer brincar. É, quer brincar. Mas um parceiro bom, você vai pro rio, às vezes tem capivara, tem javali. Deixa eu brincar um pouquinho com ele aqui, ó. É, chama ele. Olha lá, Bilu, vem cá, ó. Bilu. Bilu, aqui, ó. Bilu. Aqui, ó. Aê. Olha lá pra você ver. Aê, Bilu. Ah, danadinho, não trouxe não. É, tem hora que traz, viu? Tá veiaco agora. Mas ele é uma gracinha, o cachorro. É. Isso aí é tudo o jeito que cuida, né? É. Ensina. Ensina, né? As fruteiras do senhor aqui, como é que é? Ah, dá cês muito. Tem umas jacas ali? Tem, você quer ver as jacas? Vamos lá. Aí a abeia aí que eu te falei. A abeinha já tá aí. Põe as aí na caixinha aí. Gracinha, gente. Então. Diz que o mel disso aqui é uma beleza, né? É bom. Um mel purinho, branquinho. O mel você quer fumar já. Às vezes o cachorro estranha, né? Olha aí essas penas aqui, seu Zé. Isso aqui é cê, pena? Isso é pato que matou aí. Ah, vocês que fizeram? Despenou aí na árvore. Chega perto aí, que eu vou filmar o senhor com a mão perto de uma delas. Olha que beleza, gente. Muita gente come, né? Essa é da docinho. Mas o senhor não vende a jaca na cidade, não? Não, não vendo, não. Aí eu dou pros galinhas, come, porco. Às vezes um vizinho pede. Vizinho pede, aí eu dou pros outros aí. Vai, porque ela não... É. Dá muita jaca, né? Dá, é dois pela o outro lá. Cai as galinhas e faz a festa. Faz a feira. Por enquanto não tá até madura, senão a gente dá um pra você. Ah, ver. Mas eu... Ela demora a madurar um pouco. Eu comi esses dias, sabe tá que vendo? Jeito isso aí? Ah. É cozido igual carne. O senhor já ouviu falar disso? Já ouvi falar. Eu experimentei isso aí. A semente também diz que faz um coisa, né? É, eu um já negócio, não sei. Um sorvete, um trem. Semente dela. Aqui é na onde que secou por via. Vamos aí, chegar. Daqui nós vai passar pra lá ou não? Não, aí nós vai por lá ali. Então eu só vou mostrar aqui. É só aqui. O giral que eu fiz aí pra secar o por via. É giral pro por via. É, pra secar ele, né? Que você põe ele aí e seca. Ali o senhor sorta as galinhas? É, eu pus umas fechei as galinhas, porque às vezes plantou, né? Pra elas não comer o milho. Ah. Quando tá novinho. Aí elas ficam presas ali dentro. Olha lá, pra você ver, tá até branco do porvir, tá vendo as talvas? Aham. Uhum. As talvas tá até branca ainda. Que foi feito ontem. O porvir? É. É secou ali, né? Aham. Uhum. É, seca ali. Você deixa ele uns 20 dias na água. Aqui é onde o senhor planta o arroz? Eu planto o arroz aí. Beirando as canas, tem um mandiocal. Esse mandiocal aí é pro gasto. É pro gasto. Aqui que não arrancou, que foi o porvir, ó. Ainda sobrou muito ainda. E a mandioca, ela dá fartura, porque olha aqui, gente, ó. É dá fartura. Isso aqui tudo pode ser plantado. Pode. As manivas, fazer maniva, né? Se quiser aproveitar, faz tudo. Isso aqui é calcário? É calcário. O senhor vai jogar aqui ainda? É, eu pus aí o ano passado, é um caminhão. Uhum. Um caminhão de calcário. Pra corrigir o sol. É, pra corrigir. Mas o senhor faz por rumo ou o senhor chama alguém, por rumo assim, por conhecimento do senhor? Ou o senhor chama alguém para analisar, se precisa? Não, eu não chamei não, mas eu joguei a metade aqui e a outra metade lá embaixo. Entendi. Aproveitei o calcário. Essa, joguei nas canas. Essas canas do senhor aí é pro gado? É, pode ser pro gado, pode fazer rapadura, pode fazer tudo que você uhum. quiser aí. Beleza, hein? Então, aí você vê uma cana boa, é. Tá melhor do que a Deus, ó. Tá mais na hora, né? Tá, assim, dá uma garapa branca. Tá mais zerada na mão do outro, né? É uma garapa boa, mas vai cortar, porque tem de cortar, senão zanga. Ah, todo tem que aproveitar que... ela. É, vamos até aqui escrever no barraco. E as formigas, como é que o senhor faz com formiga? Tem que pôr veneno, senão corta mesmo. É, né? Corta arroz, corta muita coisa. E essas mandioquinhas aqui, foi o senhor que plantou ou elas brotou? Eu plantei, mas não virou não, porque não cresceu muito. Uhum. Pode passar por aqui. Por aqui, né? Mas nas águas elas lá crescem. Eu vou plantar mais outro canteiro. Essa matinha aqui tem que deixar. Não pode, reserva. Não pode mexer não, né? Ainda tem a outra reserva de lá, né? Uhum. Tem o outro mato de lá, mas é uma reserva que eu tô largando aí.
Olha o cupinzeiro aí, ó. Olha o cupim aí, ó. Tá vendo? Isso aí, muita gente não conhece isso aí, né? Tem gente que faz forno com isso aí, né? Faz o forno pra você assar aqui também. Eu quero filmar ainda a turma fazendo um forno de... É. Forno, fornalha, né? Fala. Ainda vou filmar uma fornalha de cupinzeiro. Antigamente usava muito isso, né? Aqui eu plantei um cafezinho aqui pro gás também. Aham. Eu plantei pro gás, pode sair. Aqui. Pode vir cá? É. Esse ano, teve geada aqui na época que... Esse ano não caiu não, mas o ano passado matou tudo. Matou as árvores. E deu café? Ah, deu. Deu um cafezinho aqui pro gás. Aham. Mas é esse ano que eu acho que vai dar mais, tá vendo? Uhum. Estragou a lavoura. Aqui que é o barraquinho da anarquia aqui. Ah, o senhor. Aqui o senhor para pra almoçar. Ah, é, aqui faz. A hora que tá trabalhando. Guarda alguma coisa. Se você quiser ver a banca aqui de bater arroz. Essa é a banca que o senhor usa pra bater arroz. Pra bater o arroz. Aqui a peneira. Tá vendo? Uhum. Aí eu bato aqui na banca. Tem aí também. É, tem umas abobronas aqui, hein? As abobras aí, ó. Esse aí é o tamanho das abobras. Tá vendo? Vixe Maria, ó. Aí, ó. É abóbora de metro, hein? Aí você vê, ó. Essa raça aí não pode perder, não, hein? Pode não, é bom, né? Pode jogar pros porcos, ó. Serve pra muita coisa, muita né? Muita coisa. Aí e a abóbora ela é boa para plantar, que ela produz bastante, né? Aham, uhum, e tem muita enxada pro capinar, se quiser trabalhar na roça. Ferramenta é o que não falta. À vontade, ó. E esse chapéuzinho é o que o senhor usa? Ah? Esse chapéuzinho é o que o senhor usa? Eu uso também, se precisar eu uso, mas quase não usa. Quase não, né? Tá usando. É, se precisar eu uso. Aqui é amendoim, seu Zé? Tem amendoim aqui. Ah, cê, vamos filmar, ué. Você quer amendoim? Vou mostrar. É colhido aqui na roça. Aí a sua mulher faz pé de moleque. Pé de moleque. É, faz de tudo. Amendoim do bom aí, ó. Ó, um amendoinzão, hein? Vou pôr na peneira aqui pra você ver. Não, pega aqui um aqui na mão pra mostrar. Pra... Pode comer, hein? Pode experimentar aí? Olha que bonito, gente. Lindo, grande. Ele é graudão, né? É, pode deixar aqui. Aí você vê, ó. O amendoim branco, ó. Isso é bom pra fazer qualquer coisa, se você quiser. Muita gente não conhece desse, né? Não. Você pode ver que não conhece. Aí, ó. Pode comer, ele é doce. Vou experimentar o amendoinzinho. Aí você vê, ó. Tá vendo? Aí, gente, ó. Vai um amendoinzinho aí. Tem que ser o amendoim. Gostoso, né? Aqui é feijão, igual eu te falei, pra plantar. Uhum. Esse senhor já trouxe pra cá pra... É, eu trouxe pra eu deixar aí. Esperar a chuva. Esse carrinho aqui é de adubar, foi. Até tirar aqui a lona, tá vendo? Uhum. Carrinho que é aduba milho, aduba cano, qualquer... O senhor não usa... Maquinário para plantar? Ah, muito pouco. Só para gradear mesmo. Tem a matraca também que você pode plantar feijão, arroz, uhum. Qualquer coisa. Pode plantar qualquer coisa. Você seleciona a quantidade e põe? É, põe aqui, você regula ali, ó. Uhum. Regula ali, você planta o que você quiser. O senhor sempre usa ela. É, ela funciona direitinho? Funciona. Ó, beleza aqui. Você já viu os cutelos também? Só te mostrar os cutelos aqui. De arroz, né? É, esse aqui corta arroz. Tem gente que chama de ferro também, né? É, chama de ferro também, mas chama de cutelo, tá vendo? Uhum. Os cutelos de coer. Que beleza, hein? É, eu já deixo aqui no jeito. Um pra cada um que vai ajudar. É, quem quiser vir ajudar, tá aqui, né? No dia, por causa de ferramenta, não vai fartar. Não, não vai fartar. Trabalho. Não.